Salve, salve, Edgar Silva. Seja bem-vindo à live, hein, mano. Vamos ver como é que a internet tá hoje. Se a internet tá boa. Ô, coronavírus. Eita, pelo jeito a internet não tá boa não, hein? Tá travando o jogo? Primeira partidinha do dia. Eita, mas a internet tá uma bagaça. Eita. Eita, o pin subindo. Eita, o carinha aqui. Ai, carai, só peitão. Tá, porra! Moleque é brabo, então. Nossa! 37 de dano só. Tá louco. Tem uma coisa que eu não sei jogar de pistola. Tem que aprender a jogar de pistola. Você tá doido? Vamos, guys, libera. Eita. Doido. Essa porra tá travando, cara. Qual foi, doido? O cara não salva, mano. Mano, arrumei uma paradinha no meu fone aqui, tá ruim de jogar, cara. Não consigo nem tocar no botão de atirar. Vou ter que tirar essa parada aqui, porque não tá dando pra jogar, não. Ah, tá horrível de pegar no fone. Olha aqui, ah, não, doido. Vou ter que tirar esse bagulho do fone. First blood. Ah, bem melhor agora. Botei uma paradinha no fone pra não quebrar o cabo do fone. Ficou ruim de pegar no fone. Horrível de jogar.
Valeu, Edgar, pela fogueira, mano. Tamo junto. Ah, mas isso não foi burro, não, menino. Ih, vai morrer pro gás aqui. Boa, Ravena. Jogou muito. Tá na hora de ativar as habilidades, hein? Tô muito ruim, cara. Primeiro do dia também é foda. Aquecer. Eita, cogumelo. Até aquecer. Bora. Bora que bora. Dali que dali. Ah, não, manda mensagem não. Bora, filho. Bota a cara, já te vi já. Nos grama. Ai, não atirou. Ah, não puxa a capa. First blood. Ah, não, doido. Tô muito ruim, mano. Vai se cagar. Vou me aposentar antes da hora do Free Fire. Vou levantar o cara lá embaixo, ó. Ó, levantou o cara lá de baixo. Eita, pô. Ai, Deus amado, não matei ninguém, cara. Tu tá doido, moleque. Não é possível, não, doido. Vou botar minha camisetinha de Messi que tava dando mais sorte. Catri com essa ou com essa? Qual? É de cima ou de baixo? Fica tri. Comenta aí no chat aí, pô. De cima ou de baixo? Essa aqui ficou tri, hein? Não curti muito essa aqui, pô. Ficou muito feia. Mas essa aqui ficou top. Deixa eu ver as bandanas. Tem uma bandana trica. Na minha outra conta que eu tinha uma preta, mano. Cadê? Ah, tá aqui a preta. Internet lixo, mano.
Esperar a outra entrar. Ute. Tá uma musiquinha pra ouvir, né? Quem quiser entrar na guilda, tem vaga na guilda, hein? Duas vagas. Quem quiser entrar na guilda aí, só manda convite. Quero. Depois eu mando o ID aí da guilda, mano. Boto na tela aí, tu manda convite lá. Guilda nível 4, mano. Pega a sala toda quinta-feira. Ah, não, doido. Os caras vão ficar parados. Ai, tomei. Tem um. Ah, não, doido! Ah, os moleques entram pra ficar parado, mano. Olha que mentira. 204 dei no cara e o cara não caiu. Ai, eu que nem atirei, hein? Eu subi. E quatro do cara de dano e o cara não caiu. Pode jogar assim, mano. Vou fazer o código de equipe lá depois, lá daí tu manda convite pra jogar junto com a gente. Eita porra, meu pin subindo. Ah não, doido, 600 de ping. Porque sem você não existe a CD2 agora. Ah, eu não acredito que eu não comprei arma. Ah não, mano, a internet tá ruim, doido. Só com aquela arminha que é bem. Nossa, esse hacker. Nossa, mano, a internet tá ruim pra porra. Valeu, Edgar Silva, pela fogueira, mano. Tamo junto.
Tá tudo por aqui, ó. Se for pelo outro lado, vai pegar ele pelas costas, um pro outro. Tomou esse capa pra ficar esperto. Você tá doido. Sobe não, pô. Olha o pin subindo, cara. Caiu minha internet. Aqui, tô preso ainda. Como é? Ah, não, doido. Ah, papai, me aqui. Ai, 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 da onde? Não sei da onde. Ai, tu cai. Costa, olhos. Costa. Traz o gelo ali onde tá aquele caído, ó. Tá jogando com nós. Ser líder da guilda, sou sim, mano. Sou dono da guilda. Ótimo, a internet tá ruim hoje. Meu pai amado. Sou dono da guilda. Sai, gelo! Porra, mano. Oh, vou ter que reiniciar meu celular. Caraca, doido. Internet subindo, mano. Tem condição de jogar assim não, cara. Vou ter que reiniciar meu celular. Olha aí. Olha que internet lixo, doido. Ah, meu jogo tá muito ruim, cara. Sei lá, mas meu jogo tá muito ruim, tá trancando. Ah, não. Ajuda aqui, pô. Tá camperando? Oi.
A Vera quase. Em 2 segundos, Vera, você teria conseguido ganhar os prêmios da primeira prova. Mas vamos para o segundo e último desafio. Mas o meu jogo também tá trancando, mas não tá subindo. Acertar. Até pela causa e por tudo. Mesmo eu acho. Que dois aqui. Oxi, um tiro aqui do lado. Aí, meu patrão, cai pra facilitar. Cai no chão, hein? Nossa.